Muito obrigado, Sr. Presidente. Muito obrigado, Sr. Deputado André Pinotes Batista. É evidente que o crescimento económico é uma boa notícia para o país e é uma boa notícia para os portugueses, sobretudo quando nós vemos a degradação que está a existir na conjuntura externa, com a guerra, com a inflação, com o custo das matérias-primas. E apesar disso tudo, a economia portuguesa tem resistido, tem mostrado a sua resiliência e eu espero que isso seja um indicador também para enfrentarmos 2023 e os tempos que se avizinham. E em termos das políticas públicas, nós temos que ser sempre rigorosos no diagnóstico, mas também humildes quando reconhecemos que as políticas que desenhamos nem sempre são perfeitas. E quando não são perfeitas, temos que reconhecer, melhorar e continuar a olhar para a frente. Eu continuo a dizer que estes desafios só se podem superar se nós conseguirmos construir grandes plataformas colaborativas, envolvendo aqui, como é no caso deste orçamento, também o acordo com os parceiros sociais, que é extremamente importante, e depois no domínio da economia, uma grande plataforma colaborativa com as empresas. E é isso que estamos a tentar construir com todos os setores, não só com as confederações, mas também com as associações setoriais e os vários tecidos empresariais. E o país só será um país próspero se conseguirmos criar mais riqueza e se conseguirmos distribuir bem essa riqueza. Obrigado.